Ai, ai, ai. Porra, levei uma na cabeça. Fer do céu. Pronto, eu já tirei faz tempo. Eu tô... Eu levei uma na cabeça. Eu vi que o tio da Lali brilhou com ele. Pulei na cabeça do tio. Ai, minha costa. Ai, minha bunda. Dá uma bunda pra vocês, ó. E aí, vou pegar teu nariz. Olha lá, vai aqui. Vou arrebentar minhas costas.